Fala pessoal, tudo bom? Tô aqui na quadra 16 do Parkway, aproveitando um finzinho de tarde maravilhoso que tá aqui hoje, depois de um dia muito quente. E nessa casa que nem tá anunciada ainda e já recebeu 3 clientes. Então vocês imaginam a qualidade dela. Terreno de 2.500 metros quadrados, o padrão do Parkway mesmo. Eu gosto muito dessa preservação de árvore que o pessoal deixa no terreno, embeleza realmente a fachada dela. Olha isso. Vocês podem ver que eu peguei o melhor horário. É o horário que eu mais gosto de gravar. O sol tá perfeito, a luz não tá estourando. E vocês vão conseguir pegar um pôr do sol daqui a pouco, que vale a pena você continuar o vídeo até o final. Antes, não esquece de dar um like no vídeo já, para não esquecer mesmo, e já se inscrever no canal para acompanhar os próximos conteúdos. A casa tem aproximadamente 550 metros quadrados. A garagem para 3 carros, como vocês podem ver. E aqui a garagem de serviço, que geralmente é aquela que a gente mais usa. Chegou com compra, já coloca direto. O bom também é que a entrada principal já está na garagem. Ela é uma casa para quem gosta do estilo colonial. Mas assim, gente, é um estilo colonial lindo, né? Eu gosto do estilo. Fiquei encantado com a casa assim que eu conheci, por isso que eu sabia que valia a pena gravar o vídeo. Circulação de vento muito boa. Aqui a sala já é bem vazada. Esse ambiente de sala de estar ficou incrível. O ambiente da sala de jantar, tudo com muito capricho. E o ambiente que eu mais gosto da casa é esse: lareira elétrica, televisão. Descer para mostrar um pouco melhor para vocês. Aqui embaixo da escada você consegue colocar uma adega ou deixar como uma parte de bagunça bem escondida. Olha o conforto que você tem nessa casa. Acendeu sua lareira, sua adega vai estar bem ali naquele canto. Pegou o vinho, sentou com a sua esposa, com seu marido e aproveita isso, gente. Esse conforto que não é todo lugar que você vai ter, entendeu? Consegue aí colocar sua família aqui, uma roda de conversa. É realmente um ambiente excelente para você socializar, reunir com todo mundo. Um ambiente mais discreto e lindo, né? Há de concordar que é lindo. Pensaram na suíte térrea. Tinha esquecido de ligar a luz. É uma suíte realmente um pouco menor, mais para visitas mesmo. O armário embutido, banheiro, realmente um pouco mais simples. O lavabo. E olha que bacana. Tem essa entrada da escada, esse acesso, e esse. Esses dois acessos realmente é uma bifurcação que tem ali na escada, mas dá no mesmo lugar. Vocês vão entender daqui a pouco. Cozinha toda completa, armário embutido. É uma cozinha ampla, é uma cozinha completa. A despensa dela é grande. Aqui do lado você já tem a sua área de serviço. E o acesso direto à área gourmet, que vocês vão entender daqui a pouco. Vou mostrar os outros quartos rapidinho. O sol já tá se pondo. É o melhor horário, mas tem esse risco, né? A gente ficar no escuro.
Para vocês entenderem a bifurcação, não ficar confuso, tem esse acesso da escada, que é onde a gente estava ali na lareira, e tem esse que foi por onde eu subi agora. Olha esse pé direito, alto. A casa ventila muito bem mesmo. Vou mostrar os quartos rapidinho, sem me aprofundar muito. Uma das semi-suítes com varanda e ar-condicionado. A outra semi-suíte que dá acesso lá, divide o banheiro e divide o closet. E tem armário embutido também, então as duas têm armário embutido, além do closet. E as duas têm varanda. Aqui no caso, ficou com um estúdio que dá o acesso aqui ao outro quarto. A outra suíte com varanda também. Essa já tá até toda montada aqui, o escritório. Aquele filho estudante, é aqui que ele vai ficar. Mesinha de escritório dele, ajuda muito. Um closet excelente, banheiro. O mezanino você consegue colocar uma sala de TV, só que mais íntima. Porém, uma sala de TV maior, né? Porque aquela parte da lareira, ela é um espaço mais de confraternização e colocar a TV lá para melhorar, né? Essa confraternização. Mas aqui é um espaço até mais propício para isso. Lá é realmente aquele espaço para você tomar um vinho e ficar mais confortável. Suíte Master, e olha a beleza dessa Suíte Master. Muito espaço, a decoração dela tá excelente. Ar-condicionado também. E essa varanda top, com pé direito alto também. Só que essa já é toda fechada, já com vidro. Então é uma varanda realmente privativa para você, para sua suíte. Tem o escritório que dá o acesso aqui, o banheiro da Suíte Master. Se você quiser ver com mais detalhes, venha fazer uma visita. Eu não podia deixar de mostrar um dos meus pontos preferidos da casa. Olha isso. Que já é outra vantagem do porquê eu queria vir nesse horário, né? Para vocês verem esse pôr do sol. E aqui nesse terraço. Falta colocar o guarda-corpo, por segurança mesmo. Mas olha que lindo. O pôr do sol, gente, ele cai aqui, realmente certinho, no terraço. Então a vista é perfeita. E aí você também tem essa vista para sua piscina, para sua área de lazer. O pomar fica ali. Pé de acerola, pé de limão. Inclusive, terminando o vídeo, eu vou ali pegar algumas acerolas. É uma casa muito aconchegante. Aquele tipo de casa que você sente a vibe do lugar, a leveza, só de ver o vídeo. Acredito que vocês estão sentindo isso comigo agora. Muito gostoso, gente. E é como eu falei, a sala aqui é vazada, deixou tudo aberto, a ventilação corre perfeitamente. Área gourmet.
churrasqueira elétrica, forno de pizza, e aqui é uma entrada independente, que se você for receber visita ou até mesmo uma entrada de serviço, seu jardineiro pode entrar por aqui. O depósito fica logo aqui do lado, então é muito mais prático. Não precisa passar por dentro da sua casa. O bilha aqui aprova. Olha que horário maravilhoso, né? É por isso que eu gosto, gente. A luz não tá estourando, vocês conseguem ver tudo perfeitamente. O tamanho dessa piscina não é brincadeira. E detalhe, ela é rasa, tá? Até a metade dela ela é rasa, para quem tem filho pequeno mesmo. A escada de acesso ficou ótima. E ali já deve ter mais ou menos 1,60 m, não deve nem chegar a 1,70 m ali. Piscina maravilhosa. Jardim. E olha a vista da casa nesse horário. Muito lindo mesmo. É um conforto surreal que você sente aqui. Vale muito a pena. E detalhe, o preço dela ainda tá excelente. Apenas 2.600.000 por uma casa dessas aqui no Parkway. E detalhe, na casa tem a Bitse, ela aceita financiamento. Uma oportunidade que você não vai achar todo dia. Então já tô te entregando tudo de mão dada, você já viu a casa, você só vai me ligar no contato que tá aí na descrição. Eu tô colocando até o link do WhatsApp já para ficar mais fácil para você. Então você pode até clicar no link no WhatsApp, no Instagram, me chama, manda uma mensagem e vamos vir fazer essa visita. Aguardo vocês na próxima, pessoal.